Olá pessoal, como vocês estão? Tudo bem? Eu sou Josélia do canal Joite, para quem não me conhece, tá? Hoje nós vamos fazer essa rosa linda aqui, ó. Não é rosa, tá? É uma flor, gente. Foi uma amiga que mandou uma foto, tá? Eu tentei reproduzir, ficou assim, ó. Tá? Olha só. Se você já gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e bora para nossa aulinha de hoje. Gente, ó. Eu vou usar duas dessa maior. 15 centímetros, tá? Quadrado, 15 centímetros. Dois, já anota aí. Um de 12 centímetros e um de 10 centímetros, beleza? Eu vou cortar só um pra mostrar pra vocês, tá? Como corta. A sépala, gente, desse tamanho aqui também, tá? 10 centímetros. Folhinha, ó, dessa aqui pode ser, tranquilo? Essa aqui você já sabe cortar, né? Todo mundo aí, de boa. E nós vamos usar também três tirinhas, ó. Essa é um pouquinho maior, 25 centímetros. Essa daqui tem 3 centímetros por 25, a maior mais comprida, tá? Aqui, gente, ó, essa daqui, ela tem 4 centímetros por 15, certo? E essa aqui tem 5 centímetros, ó, por 15, porque eu vou cortar o mesmo tamanho. Só vou deixar essa pontinha aqui pra mim ensinar vocês a cortarem, ó. Aqui, tirou a ponta, corta novamente. Tirou a ponta, corta novamente, ó. É super fácil. Então, são três tirinhas. Já anotaram aí o tamanho, tá? Essa aqui ficou menor, mas elas são assim, tá, gente? Beleza? Então, tá, vamos lá cortar a pétala. Vou cortar essa aqui. Todas são cortadas iguais, então, vou cortar só uma, tá? Aí, a gente já passa rapidão pra pintura. Você vai fazer seu círculo, depois que você fizer o seu quadrado, você já sabe, né? Fazer o círculozinho, pode só tirar as pontas, eu dei uma diminuidinha, gente. Ó, dobra, dobra novamente, já faz suas quatro marquinhas. Ó, primeiro corte, segundo corte, terceiro corte, quarto, certo? Onde ficou a marca. Agora, você vai dividir aqui no meio, ó. Todos os lados. Agora aqui, gente, ó. Dá uma jogadinha com a tesoura assim, ó, boleando, tá? Todos os lados também boleando. Ó. Como eu vou cortar só essa, gente, eu vou cortar pra vocês verem, tá? Olha. Tirando a outra ponta. Você vai chegar aqui aonde você parou, ó, e vai começar a fazer girando a tesoura de novo, ó. Girou. Então, ela vai ficar assim, beleza? Sem erro. Agora, vamos cortar a sépala. A sépala, 10 centímetros, você vai fazer aqui, ó, seu círculo. Gente, tô usando verde musgo, tá? E o rosa, esse rosa mais chiclete aqui. Ó, dobra, dobra novamente. Se quiser já cortar aqui, pessoal, é só colocar a tesoura, ó. Aqui, aqui e depois aqui. Ela já vai sair cortada, tá? Ó. Certo? As quatro partes já tá cortada. Aqui no meio, de novo no meio, ó. Pra sépala. Meio, meio e meio. Ó, esse aqui é um lado. Ó. É super facinho, tá? Então, na hora que você terminar de cortar tudo, você vai fazer a mesma coisinha. Só que essa aqui você vai dar mais uma afinadinha na sépala, tá? Ó. Volta lá. Vai deixando pontinhas aí assim, ó. Assim, tá? Beleza? Então, bora lá fazer a nossa pintura. Só pra gente pintar, ó, já peguei aqui a flor. Eu vou usar minha embalagem, tá? É a tinta PVA, só que você põe um pouquinho de água nela pra ela ficar mais molinha pra sair, tá? Tinta PVA, você só vai mudar o frasco. Se você tiver aquele de Neossoro, também dá. Se você tiver aquele de remédio pequenininho, também dá, que tem esse biquinho aqui. Esse aqui também é de tinta, também. Acripuff, mas é uma tinta mais que eu já usei. Então, o frasquinho serve para colocar outra, tá? Ó. Você vai fazer esse trabalhado aqui, ó. Todos os lados, certo? Ó. Deixa eu terminar aqui para vocês verem. E você vai deixar secar, tá? Agora que você. Depois que a gente pinta. Você já deixa secar aí. Tá vendo? Deixa secar e depois que tiver prontinho a gente pinta.
Agora, pessoal, eu vou usar aqui, ó. Essa aqui que eu usei foi o vermelho carmim, tá? Ele é um vermelho mais pro rosa, certo? Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar aí seu vermelho carmim e vai terminar de pintar aqui, ó. Pintei dos dois lados, mais ou menos, ó. Pra dar uma escurecida nesse rosa, tá? Um rosa mais escuro que vai ser o centro. Dos dois lados, pintadinho, você já vai deixar do ladinho aí. Agora, pessoal, sua flor já secou, certo? Ah, deixa eu pintar a folha primeiro. Primeiro você vai pegar aqui o rosa. Agora, gente, eu vou usar esse rosa aqui, carminho, é só pra ali, tá? Agora você vai fazer o seguinte: você vai pegar esse rosa aqui, que é o rosa pink. Essa aqui é a tinta de tecido, tá? Pode ser também. E você vai fazer isso aqui. Depois, tá? As que vão em cima, menor, você pode pintar dos dois lados. Essas que vão embaixo, pode deixar só. Essas grandonas aqui, pode deixar pintado só do lado que você vai usar. Passa por cima da tinta branca, tá? Ó. Mesmo assim, ela destaca bastante, gente. Eu tô usando pink, tá? Rosa pink. Pra dar esse tom maravilhoso aí da flor. Dos dois lados é opcional, tá? Mas nas menores que vão em cima, você já pode colocar dos dois lados, beleza? Passou o pink. Você vai pegar a sua folhinha, ó. Vai jogar aqui também de um lado. Antes disso, pessoal, você vai fazer um detalhe aqui na folha, tá? Pra ficar igual aquela minha lá, ó. Bota a tesoura e puxa pra cima, rasgando pra ele dar esses biquinhos aqui, tá vendo? Essas pontinhas tem que ficar aparecendo. Agora, do outro lado. Não precisa ser muito, não. Algumas, tá? Agora, você vai escolher um lado aí pra você clarear. Primeiro, você vai passar esse rosa pink aqui, ó. Divide aqui a flor, ó, folha e ó. Ó, eu já dividi ela aqui no meio. Agora eu vou jogar o pink aqui. Minha querida amiga Heloísa, beijo pra você, tá? Que mandou o modelo desta flor aqui pra mim tentar fazer. Eu gostei do resultado, gente. Por isso que eu tô mandando pra vocês. Aqui, ó. Se você tiver alguma flor aí, pode mandar aí nos comentários. Pede meu zap que eu mando pra vocês, tá? Já passou esse rosa aqui, ó. Esse é o rosa pink, tá? Então ela não ficou muito clara. Agora eu vou pegar um rosa mais clarinho. Esse aqui é só o rosa mesmo. Tecido também. Tudo da Acrylex, tá? E vai fazer isso aqui, ó. Só do lado que você tá clareando. Gente, essa folha. Olha só como ela vai ficar. Esta folha, pessoal, depois que ela tá frisada, ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Até que some mais ou menos um pouquinho a pintura, ele seca, então ele vai ficar assim, tá? Essa folha aqui, eu frisei no frisador de folha de coqueiro, tá? Somente pra. Só a folha, gente, que a flor aqui não é frisada, tá bom? Então a gente vai fazer essas pinturas pra ficar mais bonitinhas as nossas flores. Porque sem frisador, né? Então tem que estar pelo menos a pintura bonita. Beleza? Agora vamos modelar. Gente, eu já peguei a pétala aqui, ó. Tá? Vou esquentar aqui. Deixa ela ficar bem quentinha, ó. Aí você vê que ela já vai caindo. Aí você vai fazer isso aqui nela, ó. Tá vendo? Ó, você vai deixar a pontinha com uma unha de gato. Segunda. Ó, mesma coisa. Se não tiver ficando, gente, esquenta lá um pouquinho, vem aqui e aperta que ela vai esquentar e vai ficar, ó. Tá? Então, pessoal, todas elas são modeladas da mesma forma, tá? Este aqui, pessoal, ó, é só deixar cair pra baixo, tá? Você vai passando aqui, ó, para que ele for dobrando pra baixo, você vai deixando as três do mesmo jeito, tá? As três da mesma forma você vai passar aqui, então ela vai começar a cair, ó. Essas pontinhas vão começar a virar e é o que a gente quer, tá? Ó, viradinha pra dentro, tá vendo? Vai virando aí direito. A folha eu frisei no frisador de folha de rosa. Só esquentei e passei no frisador. No frisador de folha de rosa, não. Folha de coqueiro, tá? Esse aqui é a sépala, gente. Eu já terminei de cortar. Também é só dar uma esquentada e uma dobrada nela aí, ó. Esse aqui e o amarelo também é tudo do mesmo jeito, tá? A modelagem. Então, do mesmo jeito desse aqui, beleza? Bora lá montar a nossa flor.
Pessoal, não sei se eu mostrei pra vocês o botãozinho, olha só. Eu fiz só aquele começo da flor, tá? E pus a sépala aqui embaixo, ó. Então, não tem erro. Vamos fazer aqui que você já vai aprender a fazer. Gente, olha como ficou linda as folhinhas. Tomzinho mais claro na ponta, ó. Bora lá agora. Primeiro que você vai colar esse aqui, tá? Com essas pontinhas viradinhas pra cima do seu lado, tá? Ó, você vai passar a cola aqui. Eu peguei um arame, gente, ó. Deixa colar o arame. Colou, é só girar, ó. Então, ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Esse aqui é o primeiro, tá? Agora, vamos aqui pro segundo, da mesma forma, só que ele é um pouco mais baixo. Você vai vir aqui no comecinho, partezinha de baixo, tá vendo? E você vai jogar ele aqui, ó. Pra aparecer o rosa, gente. Fica aparecendo os dois, tá? O rosa e o amarelo. Certo? Olha como ele já tá. Agora, pessoal, o verde é passar do colo do lado contrário. Em vez de você passar com essa pontinha pra cima, você vai passar com ela pra baixo, tá? Virada. Posição oposta dessa que a gente acabou de fazer, tá? Segurar aqui que tá descolando. Agora você vai por aqui e vai começar, ó. Vai segurando, vai girando. Ó, você já tem o centro de uma flor, tá? Aqui, pessoal, pra quem quer fazer o botãozinho igual o meu, é só colocar aí essa partezinha, ó. Tá? Coloca aí, essa parte fica um pouquinho torta. Deixa eu arrumar. Certo? Agora, pessoal, vamos tirar um pouquinho aqui essas bordinhas, tá? Diminuir um pouquinho aqui. Você vai pegar aqui a sua primeira pétala, que é a menor, tá? Vai encaixar no meio. Vai passar cola nela toda aqui, ó. Nessa partezinha aqui, tá, gente? Ó. Pôs aqui, vai aqui com a mão pra frente, ó. Segura, tá? Segura pra colar, gente. É pra colar. Deixa eu passar mais cola, que tem uns ladinhos aqui que ficou sem cola. Ela tem que erguer, um pouquinho erguida, tá? Não precisa ser muito também não, que essas daqui ficaram muito erguidas. Tá vendo? E você vem aqui com a mão, você vê mais ou menos o que, que você quer colado. Até a altura que você quer colado, ó. Isso aqui tá sem colar nada. Tá vendo? Então, ela tem que fechar essa partezinha de baixo. Ó, essa pétala aqui tá feia. Vamos colar ela direitinho aqui. Olha só, gente, como ficou. Vai apertando aí onde você acha que tem que colar mais, tá? Então, ela vai ficar assim com a primeira. Aí, eu venho aqui com a segunda. Tem mais duas pra depois. Você pode estar colocando mais, gente. Pode colocar duas dessa aqui, ó. Dessa primeira aqui também, dá. Você vai ver mais ou menos o meio. E agora, gente, não tem segredo. É só intercalar, tá? Intercalou, você vai colar, ó. Intercala, cola. Intercalou, colou. Onde não tiver cola, você passa cola, tá? Onde não colou, você passa cola. Certo? Agora, nós vamos colar as duas últimas, pessoal. É a mesma forma a colagem, tá? Então, eu vou colar aqui e já mostro pra vocês. Ó, já colei a terceira. Olha como ela já tá linda. Se você quiser parar por aqui, pode parar, tá? Agora, vamos pra última. A mesma coisa, só intercalando. Passa a cola aí, ó. Intercalou.
Intercalar, bem intercalado, gente. Fica bem linda. Ó, intercalou cola, tá? Agora, vamos colocar a sépala. Olha a sépala como ficou. Gente, se você quiser colocar na mangueirinha, coloca a sua mangueirinha e engrossa o caule, tá? Ou pode pôr também papel. Olha só como ficou colada. Cola bem coladinho, gente. Agora, ó, nós vamos colocar o galinho, a mangueirinha, onde vocês quiserem colocar. Beleza? Olha só como ficou as nossas flores, gente. Esse aqui é o botão, tá? Olha só como ficou lindo. Beijo a todo mundo, até a nossa próxima aulinha.